Hoje é o dia de desmontar ela. Ela tava dando um estalo. Assim que aliviava o pé do acelerador, ela dava um estalo, parecendo que tava pulando o dente ou batendo alguma coisa. Tava um estralo feio e não parava. Aí eu resolvi, parecia ser lá na caixa, mas eu fui informar direito. Então eu resolvi eu mesmo abrir. Soltei já o cardan ali, ó. O cardan tá solto aqui, ó. Já soltei o cardan. E esse aqui é uma D10. Motor Pekin. Eu acho que é Pekin, não sei. Aí eu fui à direita, ó. Ó como é que tá a coroa. Ó. O celular não foca. Deixa eu encostar aqui ver se dá pra ver. Ajuda, celular. É, o celular não ajuda mesmo. Mas dá pra ver um pouco, né? Esses trem quebrados aqui, ó. Ó. Todinha. E aqui dentro também, ó. Essa coroinha aqui, ó. Que é a... Ó. Aí, agora focou. Ó. Tá vendo? Essa aí. A de cima também. Eu nem sei, tanto que eu nunca mexi com isso, nunca, a primeira vez que eu tô abrindo. E não é o nome dessas coroinhas aí, eu não sei. Eu sei que essa aqui é a planetária, né? Ele coloca a planetária. O pino tá bom. Tô tirando aqui o parafuso do pino. Lembrando, gente, eu nunca abri a primeira vez. A coroa não dá pra ver, mas vou encostar aqui um pouquinho pra ver. Ver se dá pra focar. Mas ó, os dentes dela tá tudo, ó, todos quebrados e fino. Na hora que eu de... Ô, Pet, beleza? Quando eu tirei o óleo, já saiu um pedaço de metal comido junto com o óleo. Aí eu vou tirar essas rodas, vou tirar essa caixa satélite pra fora. O pinhão lá dentro, ó. Pinhão aí dentro, ó. Rodando. Tudo quebrado, né? Tá. Olha só, olha o dentro que tá fino, só. Não, essa coroa não presta mais não. Dá um pause aqui, depois nós volta.